Eu sei. Começa mais um Bola na Fogueira, 2013, Instituto Criar. Chega. Perguntas difíceis de ser respondidas. Em uma roda. Em um círculo. Aqui no Estúdio A. Vamos começar. Mari Ellen. Analisando essa cadeia hereditária, quero me livrar dessa situação precária. Qual é o verbo da frase? Nossa Senhora. Analisar. Livrar. Tá. Próxima pergunta. Eu acho que ele para pra pensar. Próxima pergunta. Bom, tipo. Já começou? Amanda. Ai, meu Deus. Amém. O que faz uma pessoa aqui no Instituto Criar com as mídias interativas? Mídias, mano. Não precisa falar mais nada. Qual que é a função dela? Nada. Excelente. Stephanie, fale o que faz mídias interativas. Interage. Interage. Caralho. Johnny! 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 Tá. Mano, eu sei que eu sou mas não precisa aí. Rapaz, Johnny. Disserte 5 frases sobre o que você acha da novela Cravo e a Rosa. Que novela é essa? Eu nem lembro mais. não está mais no ar. Bola na Fogueira continua. Próxima pergunta, Bruna. Minha amiga Bruna, nascida na Coab 2, em 1996. Ela que nasceu na Coab 2. Bruna, o que você acha que se deve esse aumento do dólar nessas últimas semanas? Uma puta falta de sacanagem. Você entendeu a piada aumento dólar? Que ela é baixa. Nossa Senhora. Entendeu? Ruiva! Meu amigo! Isso é melhor que bater o branco. Pergunta é, a mesma que eu fiz pro Johnny no primeiro programa. Por que a gente bota calça e calça bota? Aqui a gente calça, bota. É. Mary Jane agora, hein? Mary Jane! Mary Jane. Mary Jane. Faz os cortes. Mary Jane, no Homem-Aranha 2, você namorou com um cara que era amigo do Peter Parker. Analisando que o Peter Parker é neto da avó e também do seu avô, quem é o tio do Agnaldo Timóteo? Nossa, que bacana. Gabriel Garro.
De Range Rover é fácil, é mole, é lindo. Quero ver jogar a gata no fundo da Fiorino. Qual foi a inspiração que você teve pra criar essa letra? Ah, conversa que eu tinha um gato. Eu também tinha um Fiorino. E aí, mano, por que não juntar os dois, né? Última pergunta. Você. Ela já foi? Não. A Jace não. Só. Já. Já se foi? A Jace não. Já se foi! Ah! Foi sem querer! Foi sem querer! Foi sem querer. Já. Já. Quem foi Zumbi dos Palmares? Olha. Cara maneiro. Cara maneiro. Um grande homem. Obrigada. Ele foi. Qual que é o significado dele hoje pro mundo que nós vivemos assim? Um grande homem. Eu falei que era a última pergunta? Então acabou. Então a gente vai pra reflexão do dia. Deixa eu fazer cara de emocional. Foca no rosto aqui. Foto que é tão fake que a câmera não tá focando. Todos os dias, no momento que você sair de casa, feche a porta. Senão ela ficará aberta. Até a próxima.